Pega meu chapéu, pega meu chapéu. Vai colocando aos poucos. É pra largar o papel, Sérgio. Larga, Sérgio. Não, Cara, Sérgio, não precisa, não precisa. É assim, é fato que vocês vão queimar meu rolo de papel higiênico todo. Aham. Legal. Eu te dou no seu aniversário. Legal. Ei! Não, não, não. Olha que bonito. Ai, olha, olha. Ai, voa. Você tinha que ter filmado isso, cara. Medo. Apaga o fogo com a vodka. Isso foi mais legal do que minha reação, vai.